mágico! Ajuda! Essa é a sala de justiça. Você tá seguro, amigo. Aqui, toma um isotônico. Obrigada! É o Lex Luthor! Ele botou robôs na rua pegando todos os vira-latas! É pra colocar na Azul Lex Corps! Ninguém quer morar no zoo do Lex Luthor! Acho que ele vai deixar todos os bichinhos carecas só pra se sentir melhor! As ruas não estão seguras pros animais sem dono agora. Vamos levar você pro abrigo. Ah, ótimo! São os pulguentos! Vem, gatinho! Tem muito espaço lá no meu maravilhoso Zoo Lex Corps! Eu não confiaria no vilão malvado, mas você que sabe. O que você tá fazendo aqui, Lex? Não era pra estar preso! A gente tem que garantir que os vilões fiquem na cadeia! Também é coisa nossa! Ah, não acredito que tem gente que ache esses barulhinhos fofos! É, a gente fica bravo rapidinho. Enfim, agora me vou. Estou muito ocupado com essa coisa toda de zoológico. Tchau, cachorrada! Ace, você vem comigo. Bebê e Merton, vocês se dividem e cuidam do resto da cidade enquanto perseguimos o Lex. Perdemos o Lex. Mas achamos o Chip! Vocês podem, por favor, me dizer que eu tô imaginando coisas e que os vira-latas não sumiram da cidade toda? Não se preocupa, Chip. Não é imaginação. O Lex Luthor tá capturando todos os vira-latas em Metrópolis pro zoo dele. Por isso que estamos aqui. Ah, ótimo! Vamos ficar de olho nos Lex Bots. Lá vem uma das latas velhas! Voando para a ação. Adoro destruir Lex Bots. Menos um robô. O malvado. Mais um pro Crypto. Poder Lanterna! Posso passar o dia fazendo isso. Toma essa, Lex!
manual. Adoro destruir Lexbot. Posso passar o dia fazendo isso. Mais um pro Crypto. Posso passar o dia fazendo isso. Toma essa, Lex. Quero um desafio. Menos um Lexbot. Toma essa, Lex. Menos um Lexbot. Menos um robô malvado. Você é incrível! Vingança! Eu sou a noite! Eu sou... Ei, mais um Lexbot destruído! Legal! Fácil demais! Na mosca! Toma! Hora de agir!
Pega essa, sua sucata! Poder Lanterna! Menos um deles! Toma essa, sua sucata! Fácil demais. Menos um deles. Demais. Não. Ei. Eu não quero destruir Xbox o dia todo. Que bom que você deteve os Lexbots.
Uau! Conseguimos! Que incrível! Você foi bem, Chip, mas acho que a gente tá só começando. Só mais algumas centenas de quilômetros até o Zoo do Lex. Fantástico! O trabalho do herói nunca termina. Posso passar o dia fazendo isso. Menos um robô malvado. Bem no alvo. Toma essa, Lex! Menos um robô malvado. Bem no alvo. Toma essa, Lex. Poder Lanterna! Menos um Lexbot. Toma essa, Lex! Mais um! Posso passar o dia fazendo isso. Toma essa, Lex! Mais um pro Cripto! Menos um robô malvado! Quero um desafio. Menos um Lexbot. Poder Lanterna. Adoro destruir Lexbots.
Mais um pro Krypton. Você é incrível! Justiça! Toma essa, sua sucata! Menos um... Sua sucata! Na mosca! Ei! Mais um Lexbot destruído! Sua sucata! Poder Lanterna! Na mosca! Podia destruir Lexbots o dia todo.
chegando! Sai fora daqui! Legal! Fácil demais! Ei! Menos um deles! Você é incrível! O Lex está aqui em algum lugar! Eu sinto nas minhas patas! Tira as patas dos meus vira-latas! Que tal uma pata na cara, Lex? Pena, mas tenho que ir. Estou muito ocupado com o Zoo e tudo mais. Divirtam-se com o meu amiguinho, ele já está chegando. Hora de salvar Metrópolis. Quero um desafio. Põe! Temos um robô malvado. Mais um pro Cripto. Posso passar o dia fazendo isso. Mais um pro Cripto. Menos um robô malvado. Posso passar o dia fazendo isso. Adoro destruir Lexbots. Menos um robô malvado. Põe! Adoro destruir Lexbots. Menos um robô malvado. Poder lanterna! Menos um Lexbot. Mais um pro Cripto. Toma! Adoro destruir Lexbots.
posso passar o dia fazendo isso. Pai! Quero um desafio. Pai! Menos um robô malvado. Toma essa, Lex! Menos um robô malvado. Pai! Poder Lanterna! Toma essa, Lex! Quero um desafio. Posso passar o dia fazendo isso. Bem no alto. Adoro destruir Lexbots. Pai! Toma essa, Lex! Ah, fala sério, Lex. Cobra robô? Bem no alvo. Pai! Posso passar o dia fazendo isso. Poder Lanterna! Volta para LexCorp te consertar. Adoro ser herói. Viva! Conseguimos! De nada, Metrópolis. Você acha que a gente devia comemorar tão cedo? Ainda falta muito pra gente libertar todos os vira-latas. É legal comemorar esse. Vai, comemora. Hã? Vocês precisam de mim pra alguma coisa? Vamos atrás do Lex. Chip, você fica aqui e protege a área. Avisa a gente se os Lexbox voltarem.